Boa tarde, o meu nome é Sofia Simões, da Universidade Nova de Lisboa. Eu queria tentar dar um bocadinho da minha resposta a algumas das questões que foram colocadas, aqui penso por este lado. Falou-se na prevenção, nas necessidades de prevenção, falou-se nas políticas públicas e falou-se em populações desfavorecidas. Pronto, nós na Faculdade de Ciências e Tecnologia trabalhamos em energia e quando começámos a trabalhar na energia, começámos recentemente, ao longo do último ano, fizemos um trabalho de mapear e perceber no país, em Portugal, em 29 municípios portugueses, onde é que moram as pessoas que estão em maior grau de desconforto térmico. Isto foi feito com dados do Instituto Nacional de Estatística e com o trabalho de caracterização dos edifícios onde moram as pessoas. E, portanto, eu não vou aqui entrar em detalhes, mas se me permitem contribuir com os meus 2 cêntimos, como se costuma dizer, eu acho que uma das coisas que nós precisamos é saber onde é que estão as pessoas mais vulneráveis, seja do ponto de vista do desconforto térmico ou dos vetores ou do que quer que seja, portanto, tem que haver a representação geográfica para podermos intervir e prevenir. E depois eu acho pessoalmente, e imagino que os colegas todos que trabalham em ciência, nós precisamos de mais dados. É preciso, como o professor Quintanilha falou, é preciso não desistir e continuar a investir em termos de política pública para ter os dados a funcionar independentemente das marés políticas. Em particular, nesta questão do desconforto térmico, estamos a falar de dados socioeconómicos puros e simples, das taxas de desemprego, dos dados de construção, esse tipo de informação que o Instituto Nacional de Estatística recolhe, mas neste momento, de 10 em 10 anos, com os censos. Muito obrigada. Passo talvez à sua colega, que está aí.